Bem-vindos a um vídeo novo da Gringa Brasileira. Se você é novo no canal, seja bem-vindo. Hoje estamos em Zoetermeer e é um dia especial para todos os tackles. Mãe, como é que se fala tackle em português? Salsicha. Para todas as salsichas. Meu cadarço soltou. Como vocês sabem, nós temos dois salsichas. Eles organizaram um dia com 400 salsichas aqui em Zoetermeer. Vai ter atividade, vai ter um casamento de salsicha, vai ter piscina. Então, nos pareceu bem legal trazer os nossos cachorros pra cá. Só que o Dunga e a Dalila, como vocês talvez sabem, são muito agitados. Vamos ver se isso vai dar certo, gente. Dalila, por favor, você vai se comportar hoje, menina? Mãe, fala oi pro vlog. Ai, ai, ai. Eu tô aqui com a minha mãe, com meu pai, o meu irmãozinho, o Rafa e o Willa. Espero que os cachorros consigam se divertir. Vamos começar esse vídeo, gente. Bom, como vocês estão podendo ver, tem muito salsicha hoje. Que iniciativa legal, né? Já faz 5 anos que existe. Então, se você mora na Holanda, se você tiver uma salsicha, 6 de maio é o dia do tackle em Zoetermeer. E vale muito a pena vir pra cá com o seu cachorrinho. É bem divertido, são tão fofinhos. Senta, Dalila. Dalila. Dunga. Dunga, olha aqui. Espera. Bom, estamos voltando para Amsterdã. Já deu para curtir bastante os salsichas e eu acho que valeu muito a pena. Foi muito legal. O que a gente sempre faz antes dos cachorros entrarem no carro ou em casa é limpar as patinhas. Né, Dunga?
E olha a sujeira que sai. É. Claro que não podemos deixar de dar uma parada para ver umas tulipas. Bom dia pra vocês! A gente tinha chegado em casa, estávamos muito cansados, então decidimos dormir um pouquinho pra poder aproveitar a noite também, né? Não ficar super cansado. Agora nós estamos indo pra Almeira. A gente vai se encontrar com um amigo do Ilan, que mora lá com a namorada. E o interessante de Almeira, como a ilha que eu moro, Almeira não existia um tempinho atrás. Foram os holandeses que construíram. E hoje em dia é uma cidade muito grande. A gente vai jantar sushi, uma das minhas comidas prediletas. E aqui na Holanda tem muitos restaurantes bons e baratos de sushi. Então a gente vai comer sushi. E depois, os planos são jogar boliche. Eu sou péssima em jogar boliche, gente. Mas eu gosto, eu acho muito legal. Vamos ver se hoje eu tenho mais sorte, né, nesse jogo. E o Ilan aqui do lado tá bem ocupadinho, né, com o telefone. Já dá pra perceber tudo. Acabamos de sair do restaurante, eu estou super satisfeita e o Ilan também, né? Sim. Ele faz de conta que ele tá entendendo o que eu tô falando. Foi bom, eu gostei da comida, mas não foi assim excepcional, sabe? Foi que aconteceu? Tudo bom. Né, eu vou falar niet heel bijzonder. Niet heel bijzonder. Não foi muito especial. E é o seguinte, nós vamos jogar boliche agora. Os amigos do Ilan decidiram ir pra casa, que eles estavam meio cansados. Olha, eu tenho que falar pra vocês. Casamento. Tem uma palavra que o Ilan conhece desde que a gente tá namorando. E ele sempre tá falando essa palavra. Qual que é a palavra? Casamento. Casamento, gente. Por que será que ele fica... Casaco. Que ele fica repetindo essa palavra pra mim. Casado, casamento. E eu tô esperando, ainda tô esperando. Casamentinho. Casamentinho.
Eu até que tava boa, né? É. Pra vocês terem uma ideia, a gente pagou, hoje é sábado, e pra jogar boliche uma hora custa 30 euros. E durante a semana, à tarde, custa 22,50. E durante a semana, à noite, custa 26,50. E a gente tomou duas cocas e ao todo foi 35,20. Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar seu like também. Qualquer sugestão de vídeo, deixa aqui embaixo no comentário, porque eu sempre gosto de ler. Espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar no nosso dia de passeio hoje. A gente fica por aqui. Um beijo pra vocês. E até a próxima. Tchau! Tchau!